E aí galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. E bom galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. No vídeo de hoje galera, eu entrei pra essa modinha do YouTube. Eu vou fazer um vídeo de modo batalha, que eu tô no mapa de um gringo. E vai ser assim: se eu ganhar a partida, o vídeo acaba, beleza? Se eu ganhar, o vídeo acaba. Eu não posso ganhar, senão o vídeo vai acabar, entendeu? Então vamos ver quantas rodadas eu vou conseguir jogar pra ganhar minha primeira partida, beleza? Vai ser 3 rodadas aqui que eu tô vendo. Se eu ganhar a primeira, acabou, mano. Se eu não ganhar, vai continuar até eu ganhar a partida, mano. Então vamos ver como funciona essa brincadeira. Vamos entrar aqui na modinha do YouTube. Eu tava vendo e eu achei bem interessante, mano. Eu achei muito interessante esses vídeos e falei, mano, eu vou gravar assim, eu acho que vai ser um conteúdo legal. Então vamos aqui. Tá, eu tô com um pouco de lag, galera, como vocês podem ver, que eu tô com um pouco de lag. Mas vamos lá. Dá pra relevar o lag. Então eu não sei se eu jogo pra ganhar, se eu não jogo pra ganhar. Mentira, vamos jogar pra ganhar, porque, mano, sempre tem que... Não, não dá pra ganhar sempre, né? Mas você tem que tentar sempre. Vai, no lag mesmo, com lag mesmo. Tá, matei. Tá, eu matei já o primeiro. Tá, vamos pegar a espada. Ai. Beleza, o cara veio. Matei, ele me deixou envenenado, mas tá bom. O importante foi que eu matei ele. Foi bem fraquinho esse envenenamento dele. Beleza, falta só alguns players. Falta poucos e eu já matei dois. Falta poucos e eu matei dois. Vamos ver se eu consigo matar mais. Beleza, agora sim tá de boa. Com uma poção de vida. Ó, tem um ali no meio que eu vou matar então no meio ali, ó. Vamos matar no meio. Matei. Beleza. Tentaram me acertar, você viu? Interessante. Vamos lá. Todo mundo errou hit. Matei. Falta dois. Tem um ali na frente. Vamos aqui. Espero que ele não... Eu acho que ele correu. Tá, eu sei que tem um louco tentando jogar flash em mim. Ah, ele foi pro meio. Ó, os dois estão lá. Os dois estão lá. Nossa, ó os caras, mano. Eu acertei. Matei, falta um. Falta um. Beleza. Oh, que susto. Opa. Só achar, achei. Ele tava ali. É que fica confundindo. Não dá pra saber se é a cabeça... Ou se era realmente o cara. Mas eu tô tenso, galera. Falar a verdade pra vocês. Olha, mano. Mano, confunde muito. Tá, confunde muito. Mas eu sei que eu tentaram jogar uma flash em mim. Achei, agora realmente eu achei. Então vamos. Beleza. Ganhei. Ah, já era, galera. Ganhei, ganhei. Já era, ganhei. Quantas que eu fiz? 6 kills. Não, eu ganhei.
Já era, galera, já era. Eu ganhei e fiz 6 kills. Já era, acabou, não tem nem como. Primeira partida que eu joguei, eu ganhei, galera. Mas muito obrigado a todos que assistiram o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like. Inscreva-se no canal. Se vocês quiserem mais vídeos como esse, assim, de alguma modinha do YouTube, ou tipo, se eu fazer alguma coisa, o vídeo acaba. Comenta aí, por favor. Mano, primeira partida, uma vitória. E já era, já era, já era. Ganhei, não tem como. Muito obrigado a todos que assistiram até agora, galerinha. Valeu, falou e tchau. Fui, até a próxima.